Daniel Nunes.
Venga. Vamos, Richard.
Pô, vai machucar o pé depois, hein? Pô, desculpa aí. Vai se machucar aí, ó. Deixa eu ver. Parabéns, galera. Vai lá comemorar o seu time. Vai lá, vem. Vamos sub 10, vamos lá pro campo tirar a fora do escudo. Aí, molecada, fala X tudo aí, vai! X tudo!